E aí, galerinha, estamos começando o meu primeiro vídeo aqui no canal. Espero que vocês gostem, compartilhem e mostrem para seus amigos. Deixe o like e se inscreve aqui no meu canal. Valeu! E hoje estamos aqui com o jogo Euro Truck Simulator. Vamos começar. Desculpa aí, galerinha, que demora um pouco mesmo para carregar, viu? Estamos aqui na estrada, vamos para Nova Galileia. Estamos com a nossa primeira viagem hoje. Chegamos aqui em Nova Galileia. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostando do vídeo, galera. Me desculpem pela voz de fundo aí.
espero que vocês deixem o like, isso vai me ajudando muito. E se inscreva aqui no meu canal. E aperte o sininho para não perder nenhuma notificações nossas. Cada vídeo você vai ser a primeira pessoa. Vamos passar esse cara aqui, né? Estamos chegando aqui no meu destino, Nova Galileia. E o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Repetindo, deixa o like, se inscreva no meu canal, que isso vai ajudar muito. Isso vai me ajudar muito. Muito obrigadinho. Tchau.